Ele me pede um beijo e eu dou um abraço. Ele me pede um abraço e eu dou-lhe um beijo. Enquanto as flores estiverem enfeitando o firmamento, eu estarei te abraçando. Me abraça, me beija, me deixa ser o que sou. Ela me pede um carinho e em flor me dou. Toda fé encanto saudade e vos abraço mais uma vez para dizer que o aqui é agora. Não tenho outros planos, porque meu mundo gira devagar. E cabe todo o seu abraço, que me perfuma os cabelos. Envolve seu cheiro na pele um tormento, um carinho, um afago. O encontro dos olhares. Ela viu um sonho no mundo dele. Ele a abraçava para aquecer os outros sonhos, que juntos iriam compartilhar. Desde o inverno até o verão, aquele olhar era a troca de que tudo poderia ser melhor do que já era. Ela era a poetisa, ele era a inspiração. E nisso eu vos abraço, até que o tempo permita que a vida seja vivida a dois.